Boa tarde a todas e a todos. Meu nome é Frederico de Almeida, sou professor do Departamento de Ciência Política do Instituto de Filosofia e Ciências Humanas da Universidade Estadual de Campinas, professor do programa de pós-graduação em Ciência Política da Unicamp e um dos organizadores desse ciclo de debate Ciência Política em Movimento, que é um ciclo de debates que começa hoje e que pretende discutir o estágio atual da ciência política no Brasil, as mudanças pelas quais a disciplina vem passando e o futuro dessa área de pesquisas e de estudos, né? Nós pensamos esse ciclo, nós do Programa de Pós-Graduação em Ciência Política da Unicamp, em parceria com o Laboratório de Análise do Campo Científico da Universidade Federal do Paraná e com o Observatório das Ciências Sociais do Instituto de Estudos Sociais e Políticos da Universidade Estadual do Rio de Janeiro. São organizadores também desse ciclo a professora Luciana Tatagiba, aqui da Unicamp, o professor Adriano Codato, da Federal do Paraná, e o professor Luiz Augusto Campos, do IESP. A ideia desse ciclo é pensar em mudanças que podem ser, e tentar responder questões, pensar em mudanças que estão associadas a três conjuntos, né? Questões estão associadas a três conjuntos de mudanças. Primeiro, mudanças no contexto sociopolítico, no Brasil e no mundo, nos últimos anos, que tensionam a nossa disciplina em termos das explicações que nós podemos dar sobre temas centrais da ciência política: democracia, estabilidade dos regimes, autoritarismo, cidadania, enfim, questões, participação, enfim, questões que são centrais da nossa disciplina e que são tensionadas pelas mudanças rápidas do contexto sociopolítico dos últimos anos. Segundo ponto, os impactos que os sistemas oficiais de avaliação da pesquisa, do ensino e da pesquisa, somente na área de pós-graduação em ciência política, tem sobre a produção, né? E o tema de hoje é centralmente, é principalmente sobre isso, né? E terceiro lugar, a diversificação interna da disciplina, seja na sua abrangência nacional, no aumento dos programas, do número de programas e na sua distribuição para o território nacional, seja pela diversificação interna, principalmente em termos de gênero e raça. Então, esses três conjuntos de mudanças que suscitam, que provocam os questionamentos que nós pretendemos responder e debater ao longo desse ciclo, que começa hoje e deve se estender por mais dois encontros ainda neste ano e mais 10 encontros no ano de 2021. Esse primeiro evento, então, tem por tema Prestígio e Impacto da Ciência Política Brasileira, e estão aqui conosco para participar desse debate o professor Rogério Mugnaini, da Universidade de São Paulo, a professora Melina Merbacher, do Instituto Federal Baiano, o professor Dalson Figueiredo, da Universidade Federal de Pernambuco, e o professor Adriano Codato, da Universidade Federal, do Paraná. Então, agradeço a todos pela audiência, pela presença aqui, e já passo, então, para o professor Rogério, para fazer a sua primeira apresentação com tempo de 15 minutos. Eu queria lembrar, antes do professor Rogério começar, que essa live está sendo transmitida pelos canais do IFISH Unicamp no YouTube, no Facebook e no Twitter, e que as pessoas que estiverem assistindo podem fazer seus comentários, fazer suas perguntas por essas próprias redes que nós recebemos aqui. Vamos tentar organizar e tentar deixar essas questões para o final das apresentações, fazer uma rodada de questões e de debates, né? Então, eu peço que vocês dirijam seus questionamentos pelos chats aí, pelas áreas de comentário das redes nas quais vocês estão assistindo ao final das apresentações. Então, é isso, Rogério, por favor, fique à vontade, 15 minutos. Obrigado. Obrigado. Já estou compartilhando minha tela. Queria pedir só que vocês confirmassem, já está disponível. Tudo bem, minha tela está sendo visualizada. Ok, já consegui ver aqui. Bom, gente, então eu vou falar sobre o uso de indicadores biométricos, né, discutir um pouquinho das limitações. Vou partir de um estudo que eu venho fazendo sobre o Qualys e arriscar aqui alguns efeitos que vêm ocorrendo, né, no processo de comunicação científica e fazer algumas considerações sobre os indicadores, né? Então, olhando o modelo de avaliação do Qualys do primeiro quadriênio, né, 2013 a 2016, a avaliação que se fazia, ou que
que a gente tinha aí três tipos de critério, né? Então, um critério se baseava na, que é o item A, uso de indicadores bibliométricos para classificar os periódicos. Se esse, se não contasse com indicador bibliométrico, se considerava a indexação das bases de dados, ou se não a característica dos periódicos, né? Então, a gente percebe que áreas cuja produção científica está majoritariamente em periódicos indexados nas bases internacionais, as que disponibilizam esses indicadores, como fator de impacto, entre outros, esse tipo de critério acaba abarcando uma parte considerável da produção científica e, consequentemente, permite aí alguma distinção, pelo menos, entre periódicos, né? Já as áreas que não poderiam contar com isso são áreas que têm uma minoria de periódicos onde publicam os de sua área que são indexados. Então, essas áreas acabam recorrendo a periódicos indexados de áreas próximas, por exemplo, né? E o terceiro tipo de critério são áreas que os periódicos não estavam indexados ou áreas que tradicionalmente não publicavam em periódicos, mas em livros, e se vê aí a necessidade de publicar em periódicos, né? Então, para ter um cenário de todas as áreas, né, de avaliação, a gente vê que biológicas e engenharias usavam para os três principais estratos naquele momento, A1 até B1, indicadores bibliométricos. Isso acontecia para 80% das áreas de exatas e assim por diante. Então, nesse primeiro slide, a gente não vê sociais e humanas, né? Então, nesse outro quadro, a gente vê aqui as cores. Quanto mais escuro, mais difícil é a tarefa de classificar os periódicos pela comissão do Qualis lá na CAPES, né? Então, a gente percebe aí na base do quadro, linguística, artes e música, arquitetura e urbanismo, que não utilizavam indicador, não utilizavam base de dados naquele momento. Então, é um cenário muito diverso e que torna difícil qualquer tentativa de uso de um tipo de critério para todas as áreas, de maneira generalizada, né? Naquele momento também a gente levantou todas as outras bases que não fossem Web of Science, Scopus e Google Scholar, ou até mesmo Cielo, né, que são esses todos que eu falei, são índices de citação. Então, as outras bases que eram usadas para classificar, nas quais se exigia indexação, são essas, né? Então, a gente vê que a Redalic era a base mais utilizada dentre as áreas, né? Então, a gente percebe aí que a antropologia chama atenção, né? Diversas bases. Era uma área que tendia a recorrer bastante a bases de indexação, né? E uma análise que a gente fez nesse processo foi que nem todas essas bases, como, por exemplo, uma base muito conhecida em ciências sociais, a Pascal francesa, ela não tinha um critério definido para a seleção de periódico, ou o tipo de critério utilizado pela Pascal não tinha nada a ver com esses critérios exigidos pela Web of Science, pela Scopus. Então, uma comissão que dependia desse critério acreditava em critérios que não tinha claro quais eram, né? Então, esse era também um problema, né? Então, pensando nos efeitos aí no pesquisador, né? Utilizar um indicador de impacto de periódico significa basear-se numa análise restrita a citações aos periódicos indexados em determinada base, né? Fica toda uma gama de periódicos fora, né? Uma maioria fora. Outro efeito é a tendência das citações serem predominantemente artigos recentes, ou seja, se o periódico tem seus artigos de determinado ano sendo citados depois de 2 anos, pensando no fator de impacto, o impacto desse periódico não está sendo considerado. É assim que lidamos com a literatura de nossa área, determinando um exíguo prazo de validade para essa literatura? Não seria o caso de mantermos as caras assinaturas de periódicos apenas para os 2 anos recentes? Então, vamos assinar só o que é recente, já que o que importa é olhar para o que é recente só, né? Claro que eu estou
exagerando aqui, mas eu já estive em eventos de editores de áreas específicas aí pelo Brasil, em que existia uma prática entre os editores de periódicos nacionais de não aceitar que um manuscrito citasse tese ou dissertação, ou que esse manuscrito citasse referências de determinada idade, né? Então, esses efeitos, eles são visíveis, né? Eu falei sobre esse assunto recentemente num webinar na ABEC, né? Associação Brasileira de Editores Científicos, e uma enquete que eu propus, né? A gente tinha essa possibilidade, foi essa pergunta, né? Se os participantes, quem estava assistindo, podia identificar a mudança de hábito de leitura, publicação ou citação, que via que era influenciada pelo fator de impacto ao longo dos anos, né? Então, a maioria diz que sim, essa barra azul, e dentre esses a gente vê que o mais impactado aí é publicação. É o que a gente espera, né? Já que um critério define diretamente esse indicador como alvo para publicação. E a gente vê que isso acaba influenciando o hábito de leitura e citação para alguns, né? Então, se a gente analisar a transição do primeiro quadriênio avaliativo, de 2013 a 2016, à direita, para o quadriênio atual, né? Estou chamando de transição anterior, porque a gente vem falando do que pode ser o Qualis, né? Ou o que pode não ser o Qualis, já que sim, já ouvimos falar aí de uma possível extinção do Qualis, né? Então, analisando essa transição, a gente vê, né, que enquanto a produção científica era um item isolado na ficha de avaliação, essa produção científica, agora com formação, impacto na sociedade, né, esses três itens que a gente tem, que é programa, né, formação, impacto na sociedade e internacionalização, esse item, constando nesses diversos eixos, né? Ele pode ter muito mais valia, né? É muito interessante isso, pelo menos isso é o que aconteceu em algumas áreas que eu acompanhei, né? A questão da avaliação qualitativa é muito interessante, mas pelo menos na minha área aqui, a observação, né, continua estimulando o produtivismo, né? Então eu venho dizendo há anos que esse quanto mais melhor, ou seja, eu posso pontuar publicando mais e não publicando melhor, não necessariamente publicando melhor, é totalmente contra esse processo, né? Traz malefícios aí claros, né? E aí estabelece o Qualis referência, que também é um problema. Aqui deu uma encavalada aqui nas letras. A gente vê agora nesse novo Qualis, no Qualis referência, né, que se restringe a índices de citação, deixa de se falar em indexação, ou seja, muitas áreas perdem o estímulo que teriam, né, de ter algumas revistas importantes para a área valorizada por não estarem indexadas nessas bases altamente restritas, né? E recorre a uma fonte que é totalmente não estruturada, e aí a gente tem alguns sérios problemas, né? Um comentário numa palestra que foi feita de algum dos integrantes do GT, que definiu Qualis referência no mês passado, a justificativa para recorrer a esses indicadores dessas bases amplas, multidisciplinares, internacionais, seria que esse seria um critério de qualidade externo, independente de uso, né? Mas aí eu observo o seguinte: quando se determina a área-mãe com base na área que mais publicou, aí está tendo um viés interno de um critério, de um indicador muito simples, né? Que é quem publicou, quem mais publicou naquela revista, que é muito sério, né? Então, eu dou um exemplo da revista, de uma revista aqui ligada à área de sintometria, que é a Scientometrics, né? A gente, na ciência da informação, é muito possível que não sejamos a maioria, ou seja, tem grande chance de uma revista como essa ter como área-mãe, por exemplo, uma área de saúde, uma área de exatas, o que vai colocá-la em
no Qualys referência daquela área, e isso traz um prejuízo aí, porque o contexto de citação naquela área, o volume é muito maior, o nível de fator de impacto lá é muito maior, né? Então, eu vou pular esse slide. A gente tem aqui um cenário de todas as áreas, então as barras é o percentual da produção científica nacional brasileira das fontes Cielo e Web of Science juntas, né? Então a gente tem as barras laranja à direita, são as áreas com maior percentual de sua produção em periódicos nacionais, né? E o oposto são as áreas que têm um percentual maior da sua produção no quartil 1, segundo o fator de impacto na Web of Science. Então, a gente vê um cenário totalmente diferente, né? Os critérios precisam lidar com isso, né? E quando a gente vê a distribuição da produção nacional no Lattes, ou seja, todo o Lattes numa abrangência muito maior, né? A gente tem a primeira coluna aqui dessa figura, são os periódicos, distribuição de periódicos, e aqui considerando o volume de artigos nesses periódicos, né? Então, a gente percebe que periódicos brasileiros abarcam 30% dos periódicos utilizados no Lattes, né? Ou seja, o peso do internacional de fora da América Latina é muito claro, né? 63%. Mas os periódicos brasileiros publicam 60% dos artigos, né? Então, não dá para ignorar a necessidade que se tem de se fazer uma avaliação adequada desses periódicos, né? Quando a gente olha, por outro lado, a indexação, a gente percebe que Cielo responde a 3% só dos periódicos, obviamente, não é uma base grande, né? Mas publica 7 vezes mais, né, 21% dos artigos, né? E chama atenção a quantidade de produção publicada, 41% da produção dos brasileiros no Lattes, 41% é não indexada. Então, se a gente vê esse cenário em outras áreas, a gente vê nas áreas ao longo dos ciclos avaliativos, ou seja, 5 triênios de avaliação, desde o início de 98 e o primeiro quadriênio, 2013-16, a gente percebe que a Agrárias vai aumentando a produção, o volume de artigos em revistas não indexadas, né? Ao PAP. E, ao mesmo tempo, aumenta a produção em indexados. Saúde, eu vou passar rapidamente, a gente vê que sociais aplicadas, não indexado, chama muito a atenção, tanto no percentual de periódicos como de artigos. E um efeito recente, né? Esse é desse ano, né? Agora do meio do ano são esses dados. O Félix Timóia Negon é o líder do grupo CIMAGO, né? Então ele toma dados completos da Web of Science, e a gente, quando fala em quartil, aqui a gente tem aquela ideia estatística de que a gente está dividindo em 4, né? Só que a gente está dividindo os periódicos, né? E como nos gráficos que eu mostrei anteriormente, quando a gente olha o volume de artigos, a gente percebe que os artigos no quartil 1, produção mundial, chegam a 2009, correspondendo a 44% da produção científica mundial. Ou seja, quem são os periódicos do quartil 1? Né? Quantos deles cobram taxa de publicação? Quantos deles não estão em acesso aberto, né? São perguntas que se deveria fazer sobre esses dados e analisar o quanto esse tipo de avaliação que classifica periódico traz de conforma, né, a produção científica. Então, isso precisa ser considerado, né? Então, a gente tem aí o famoso fator de impacto, o eigenfactor, que também vem sendo uma alternativa, né, para avaliação de periódicos. Aqui a fórmula do fator de impacto, né, citações desse ano, do ano atual do indicador, né, citações ao ano anterior e ao segundo ano anterior,
dividido pelos artigos do ano anterior e segundo do ano anterior. Então, esse indicador é simplesmente uma média e uma crítica antiga sobre esse indicador, antiga mesmo, de uns 30 anos já, é que ele não filtra o tipo de documento que está sendo citado, enquanto filtra no denominador os artigos considerados, né, artigos originais e de revisão. Então, isso leva editores a publicar editoriais polêmicos que são citados e acabam contando o numerador, mas não o numerador. E essa é uma das estratégias aí de simular o fator de impacto. Né? E outra questão é a janela de 2 anos. Isso pode ser alterado simplesmente aumentando essa janela. Então, existem variações desse indicador, mas que são variações propostas em pesquisa que acabaram não emplacando como produto oferecido pela empresa. Né? E esse ano, dentre as alternativas, que são algumas que a Scopus ou que a Elsevier traz, né? O SJR, que é do próprio Simago, e o SNP, né? Entre outros, o SiteScore, é o que vem sendo agora adotado aí no Qualis Referência, ele faz uma correção importante, que ele começa a equiparar numerador e denominador e a filtrar realmente as citações que são contadas e aumenta essa janela. Né? Então, não é mais citação só do ano atual para os 2 anteriores, mas é citação de qualquer um dos anos para qualquer um dos anos dos documentos. Né? Então, gera aí dá uma amplitude maior, né? Na tentativa de corrigir uma crítica antiga que era feita em relação ao fator de impacto. Sobre o índice H, a grande crítica que se faz hoje na comunidade de centometria, né, que ele é um indicador influenciado pelo tamanho, né, ou seja, periódicos que publicam mais artigos tendem a ter um valor mais elevado. O que se diz é que isso tem sentido quando a gente usa o índice H para o pesquisador, né? Que o pesquisador, se ele publica mais, é porque ele tem mais capacidade. Se ele publica mais e com qualidade, ele tende a aumentar o número de artigos e de citações, e com isso ele aumenta o seu índice H e, a gente poderia dizer, por seu próprio esforço. Né? O periódico ele tem uma outra dificuldade. Né? A gente vê, por exemplo, que um critério Cielo para os periódicos, são limites mínimos de quantidade de artigos que ele tem que publicar no ano. Né? Então, não é uma questão de simplesmente querer publicar mais. Então, existem condições de infraestrutura, de financiamento dos periódicos. Então, periódicos que publicam menos, mas são procurados por bons autores, por boas pesquisas, que publicam boa pesquisa, acabam sendo penalizados, e a gente tem aí um problema aqui pelo fato do índice H não depender da média. Né? E, para finalizar, eu trago só essa figura aqui de um pesquisador, que eu acredito que seja em inglês, Stephen Curry, e ele traz um perfil da produção dele. Né? Então, aqui estão os artigos mais citados, e todo o perfil da produção científica dele, ele vai identificando. Né? Então, o item 1, que é o mais citado, é uma descoberta importante, assim como 2 e como 3. Né? Mas que existem, por exemplo, aqui o 5, ó, uma discussão política, né? Com muito download, mas que não tem citação. Né? Então, questionando que, de fato, o índice H está discutindo. Eu agradeço e finalizo por aqui. Acho que estou no tempo. Obrigado, Rogério, pela sua apresentação. Como eu disse, essa primeira mesa ela toca diretamente numa das um conjunto de preocupações que nós temos ao pensar esse ciclo, que é o impacto das métricas, né, objetivos do sistema de avaliações sobre a nossa produção. Né? E quando a gente pensou no tema de prestígio e impacto nas ciências sociais, na ciência política, a gente estava pensando justamente em fazer uma discussão sobre essas métricas, né? E acho que a apresentação do Rogério foi muito interessante no sentido de colocar
como isso é no Brasil e fora do Brasil, né, as diferentes possibilidades de mensuração de impacto e principalmente as diferenças entre as áreas, né, porque eu acho que, na verdade, é disso que a gente, no fundo, é essa questão que nos coloca, né, o tempo todo, de a gente pensar na produção científica, trabalhando com especificidades das áreas, mas também pensando em métricas comuns, né, de avaliação da produção científica. Então, agradeço muito a exposição do Rogério, que nos deu esse panorama mais geral. Para orientar um pouco a nossa audiência, a gente vai, de fato, do mais geral para o mais específico, né? As duas últimas apresentações vão falar especificamente da ciência política, mas agora eu vou passar, então, para a Melina Marbacher, para ela fazer a sua contribuição para o nosso debate a partir das suas pesquisas de bibliometria. Melina, obrigado pela Certo, participação. muito obrigada. Boa tarde ou boa noite a todos e a todas. Eu gostaria de iniciar agradecendo imensamente o convite para a participação do evento, por meio do contato atencioso do professor Frederico Almeida, da Unicamp, e dizer que me sinto lisonjeada por compartilhar esse espaço com os professores Adriano, Dalson e Rogério, que são importantes dentro do debate do campo da ciência. E também, mais especificamente, da ciência política. Também eu quero iniciar minha fala mencionando que eu considero a iniciativa desse evento muito importante, especialmente em um momento em que a ciência política no Brasil e na América Latina, de forma mais geral, tem se dedicado à autorreflexão disciplinar, tanto em um sentido histórico de reconstrução do desenvolvimento disciplinar, identificando instituições, iniciativas, obras e atores-chave da sua trajetória, quanto também de processos caros para se pensar no presente e no futuro da disciplina, em relação à formação, profissionalização, impacto e prestígio da área nacional e internacionalmente. Também eu adiciono que eu considero ainda mais importante pensar em ciência e em produção do conhecimento científico. Nesse contexto complexo que o Brasil se encontra, no qual a gente vivencia e discute constantemente, principalmente nos eventos de ciência política, várias crises na saúde, na economia, na política, e aqui o que nos interessa, especialmente na educação e na ciência. Além de todas as problemáticas de se fazer ciência, atravessada pelos fatores internos e externos que a gente vai abordar. Nesse evento, a gente ainda espera pela frente um provável desafio de se fazer ciência com menos recursos, menos suporte institucional e, como alguns ainda têm alertado, talvez com a imposição de critérios de avaliação e financiamento de projetos de fora da própria academia e dos pares de cientistas. A relação entre ciência e democracia, sendo democracia esse tema tão caro para nossa área, tem sido e ainda deve ser o tema de outros eventos, e nesse sentido, eu acredito que os dados e as reflexões sobre o estado atual da nossa disciplina e da ciência em geral, essa discussão tem como vantagem preparar a gente para os desafios que a gente está enfrentando e para os desafios que ainda estão por vir. Bem, nesse evento sobre prestígio e impacto da ciência política brasileira, eu fui convidada para apresentar algumas considerações sobre as apresentações do professor Adriano e Dalson, sobre dados específicos das pesquisas deles sobre o campo da ciência política, e fazer alguns comentários mais gerais sobre pesquisas bibliométricas na ciência política e como elas têm sido utilizadas nesse nosso processo de autorreflexão. Então, a minha fala, ela vai ser baseada principalmente nos comentários mais gerais sobre as pesquisas que eles vão apresentar em seguida, agora mais contextualizando essas pesquisas, e a partir também de estudo e pesquisas que eu tenho realizado durante a minha trajetória, principalmente a partir da minha tese de doutorado desenvolvida na URGS, sob a orientação do professor Paulo Pérez e de outros trabalhos que eu tenho elaborado em coautoria com ele e com o professor Enzo Lenini da Unilab. Bem, eu quero começar dizendo que é reconhecido que a ciência política brasileira ela tem se expandido como área de forma significativa nos últimos anos, em termos de instituições, pesquisadores, publicações.
isso é bastante importante de ser demarcado. Acho que isso também possibilita eventos como esse. Mas também, alguns dos dados de pesquisas recentes, inclusive alguns que o professor Adriano vai provavelmente mencionar, indicam uma certa distância entre o número dos artigos produzidos pela ciência política brasileira e o seu impacto, ou seja, seu reconhecimento, sua referenciação por parte dos novos trabalhos. Isso nos leva a algumas problematizações gerais já sobre a área. Por exemplo, quem a gente lê? Quem a gente cita? Como a gente cita? Por que, como comunidade, a gente não está efetivamente dialogando? E se a gente não está dialogando entre a gente, como a gente espera esse diálogo também com a comunidade internacional? Esse problema de diálogo identificado dentro da disciplina ainda poderia ser questionado sob uma ótica interdisciplinar, se a gente está discutindo com outras disciplinas, mas também esse já seria um outro problema a ser enfrentado. A principal questão, então, que eu levantaria nesse primeiro momento é a falta de diálogo com as nossas referências internas. E isso perpassa por questões de produção, mas também do próprio ensino em ciência política. Uma problematização que eu levanto tanto para os colegas da mesa, quanto depois para o público em geral, é quais são as referências que a gente tem utilizado e o quanto se apresenta como um hábito nosso, enquanto ou estudantes ou pesquisadores da área, de estar atualizado quanto às produções recentes dos pares. Certo? Outros dados ainda recentes de pesquisas da área da ciência política demonstram que a nossa produção ela é referenciada majoritariamente em autores norte-americanos e europeus e em alguns poucos autores brasileiros. O reconhecimento de determinados autores ele não seria um problema em si. A questão problemática seria se isso sinaliza ou não para a concentração da produção de uma mesma área de pesquisa, então há um caminho de menor espaço para a pluralidade, seja temática, seja teórica, seja metodológica. A realização das pesquisas com esse perfil de caráter mais bibliométrico na ciência política vem ganhando espaço na área disciplinar, especialmente desde a década de 90. E elas se alicerçam no princípio de que o conhecimento publicado nos canais de divulgação científica representam, pelo menos em parte, as suas agendas, bem como as suas estruturas de incentivos e desincentivos frente ao que se considera que deve ser o conhecimento científico. Para além desse mapeamento de produção de conhecimento de uma disciplina, a pesquisa bibliométrica ela vai cumprir uma outra função de grande relevância. Ao evidenciar as preferências temáticas, teóricas, metodológicas de uma disciplina, tais pesquisas demonstram que existe uma distribuição desigual de reconhecimento e prestígio operando na área. O impacto mais imediato seria a geração de incentivos e de constrangimentos para determinados perfis de pesquisas e de pesquisadores. Esse debate todo sobre a história da ciência política, sobre disputa entre áreas, ele é bastante conhecido e bem demarcado na ciência política norte-americana, com as discussões sobre a existência de uma preferência por teorias e métodos, por cisões entre as suas principais revistas, e por movimentos bastante conhecidos na nossa literatura, como o movimento perestroika dos anos 2000, e os debates recentes sobre política editorial de acesso a dados e transparência, que tem se falado bastante. Obviamente, lá esses debates já são mais antigos e, portanto, são mais reconhecidos, até porque a gente está falando aqui de uma academia que já tem uma associação de ciência política nacional, né, a APSA, desde o ano de 1903. No caso do Brasil, que teve a criação da ABCP em 1986 e outras academias do mundo, especialmente da América Latina, esses debates eles são mais recentes. Porém, também eles já apontam para discussões de dados nesse sentido. Algumas iniciativas da ABCP e da ANPOX têm sido importantes nesse processo, assim como a organização de dossiês sobre o tema, como da revista Debates e mais recente da revista Civitas, inclusive para aqueles que estão acompanhando e têm interesse nessa área de estudo ou têm um interesse geral em entender melhor como está se constituindo a área da ciência política e quais são as principais problemáticas que têm sido levantadas, eu recomendo imensamente o dossiê publicado pela revista Civitas,
que tem artigos muito interessantes que dão essa amplitude do que tem sido elaborado. Outras iniciativas, mais, de forma mais geral na região, como da LACIP, também têm sido fundamentais, inclusive formando espaços e grupos de pesquisa sobre o tema, sendo responsáveis pelo Manifesto de Popayán, que é um documento que demarca essa busca por um olhar mais crítico sobre a disciplina, certo? E nesses espaços também tem se argumentado e analisado, além do problema da pluralidade de publicação, o problema da diversidade. A pesquisa bibliométrica ela vem demonstrando também que boa parte do conhecimento em ciência política tem sido produzido por um grupo de pessoas com características semelhantes, o que invisibiliza outros atores e, consequentemente, outros discursos e outras visões. Existe um déficit de representatividade de gênero, de raça, de origem regional, apenas para mencionar algumas das clivagens mais recorrentes em estudos bibliométricos. Desse modo, a gente levanta o seguinte questionamento: a expansão da ciência política para todo o globo e também dentro do Brasil, ela não foi acompanhada necessariamente de uma democratização da divulgação do conhecimento. Isso impacta não só na invisibilização de temas e abordagens, como também nas carreiras e nas estruturas de incentivo das mesmas, como acho que todo mundo aqui bem sabe, certo? Nesse sentido, eu acredito que, mesmo que algumas dessas questões pareçam fugir um pouco ao debate, elas devem ser tratadas de forma articulada. É preciso pensar como os estudos bibliométricos, eles evidenciam desigualdades na distribuição de reconhecimento e de prestígio na ciência política. Como eu mencionei, essa é uma preocupação que ela tem se disseminado por todas as academias que têm se preocupado com a autorreflexão disciplinar. Em 2016, a IPSA, a Associação Internacional de Ciência Política, no seu 24º encontro, organizou um painel para discutir questões de impacto, prestígio, pluralismo e diversidade na disciplina. E ela nomeou esse painel de A Política da Ciência, Pluralismo e Hierarquias do Conhecimento. Nessa ocasião, eu, junto com o Paulo e o Enzo, a gente realizou uma pesquisa sobre o perfil da IPSR, que é a revista oficial da Associação Internacional de Ciência Política. Inicialmente, a gente apresentou os nossos achados no evento e depois sugeriram a submissão para a própria revista. E esses achados já demonstravam vieses significativos de preferência metodológica, de preferência teórica, especialmente em relação à localidade dos publicantes. Em 2020, agora, a associação ainda criou uma nova mesa para ampliar esse debate para questões de gênero, localidade e raça, chamado Diversidade e Inclusão na Disciplina, Agendas de Pesquisa e Abordagens. Nesse sentido, eu quero retomar também uma questão que eu acho fundamental, é que essas pesquisas bibliométricas que têm sido desenvolvidas na ciência política, é muito positivo que elas estejam sendo realizadas e estejam ganhando espaço nos nossos debates, num momento em que também se consolidam pesquisas com outros perfis, muito de caráter histórico, muito de caráter interpretativo sobre a história da ciência política. Por quê? Porque eu considero que é importante reconhecer características específicas de determinada comunidade científica para que a gente possa olhar para os dados e fazer as ponderações necessárias à apresentação dos mesmos e também para a gente conseguir adotar uma perspectiva comparativa em relação a outras academias do mundo. Para exemplificar esse meu argumento de por que eu acho importante esses perfis de pesquisa andar juntos, eu vou dar dois exemplos, talvez pelo tempo a respeito das minhas pesquisas. O primeiro é que eu entrei alguns anos atrás em contato com outra pesquisadora latino-americana que estava preocupada em estudar a história da ciência política e fazer uma análise de dados, comparando alguns países da América Latina com o Brasil. Nessa ocasião, ela veio me perguntar a respeito de uma comparação a partir dos nossos programas de graduação em ciência política. Por que eu digo que é importante a gente ter uma ideia histórica também da formação da disciplina para se pensar nos dados? Porque naquele momento a gente se deu conta de algo que hoje é amplamente já destacado nas pesquisas da área,
que as academias tinham um perfil e, portanto, uma atuação muito diferente. No caso de outros países da América Latina, você tem um desenvolvimento da ciência política a partir da graduação voltada para a licenciatura e, muitas vezes, para o mercado. No caso da ciência política brasileira, como a gente aqui sabe, a ciência política, ela ganha espaço, ela ganha força antes a partir da pós-graduação. Ou seja, comparar as graduações de ciência política em específico não faria muito sentido naquele momento para aquele estudo, não, pelo menos sem os devidos vieses, certo? Ainda porque, em grande maioria, as principais universidades, elas... a sua maioria, elas têm programas integrados à ciência política dentro das ciências sociais. Então, não seria tão representativo pegar apenas os cursos de ciência política brasileira. E, por fim, vou dar mais um exemplo, que é saber a respeito de quais são os debates internos da comunidade para poder se falar até mesmo da política editorial e dos vieses dos dados. Por exemplo, na minha tese de doutorado, eu estudei as principais revistas da Associação Norte-Americana de Ciência Política. Lá eles têm uma forma de comportamento em que você tem um debate bastante intenso sobre história disciplinar, caminhos disciplinares, dentro dos editoriais das principais revistas. O que acontece, então? Todo esse debate que a gente está tendo aqui, ele normalmente se dá de forma bastante crítica nos editoriais, em respostas e contra-respostas. O que aconteceu de bastante interessante? Uma crítica muito forte, que vocês já devem conhecer, é a crítica feita à principal revista lá, a PSR, né? A American Political Science Review, de que ela teria um perfil muito dogmático, muito voltado para o quantitativismo, para a escolha racional. Enfim, esse é um debate bastante forte dentro da Academia de Ciência Política norte-americana. E vários autores fizeram toda uma crítica a partir do movimento perestroika para questionar, bem, por que a revista só publica artigos com esse perfil? O que aconteceu foi que a editora da revista, a Ada... esqueci o sobrenome agora, ela fez um comentário através do editorial de revista dizendo, bem, eu vou aqui publicizar os dados das submissões dos artigos. O que está acontecendo? Vocês criticam a revista, porém, as pessoas de outras perspectivas, elas não estão sequer submetendo artigos mais à revista da PSR, elas estão escolhendo submeter artigos para outras revistas. Inclusive, a taxa de aprovação seria muito maior em outras perspectivas do que da perspectiva de hegemônica, nas palavras dela. Então, por que é importante conhecer esse debate? Porque acabou tendo uma cisão com base em revistas. A ideia de que nessa revista se aceita, se publica isso. Então, você muda também a vontade dos autores submeter artigos, mas também... como é que eu vou dizer, as esperanças deles submeterem artigos. Então, o que eu quero dizer com isso? É importante a gente conhecer essas cisões internas até para conseguir olhar com mais profundidade para esses dados que a gente expõe nas pesquisas bibliométricas. Bem, eu acho que já passou meu tempo, mas eu quero agradecer mais uma vez pelo espaço, principalmente compartilhado com vocês, e mencionar também que... eu acho que em eventos assim a gente acaba a fala deixando muito mais questionamentos do que respostas, porém acredito que isso também faça parte desse processo de autorreflexão disciplinar. Bem, obrigada. Melina, muito obrigado pela sua apresentação. Queria fazer um comentário de como ela conseguiu articular questões que a gente vai tratar em momentos diferentes aqui no nosso ciclo, né? Mas me chamou a atenção especialmente a forma como você articulou as pesquisas bibliométricas e a ideia de mapear revistas, prestígio, impacto, com os problemas de constituição interna do campo, né, das desigualdades de gênero, regionais, enfim, que isso também é muito importante, e a gente certamente vai voltar a esse debate, né, então, acumular esses debates, fazer as conexões para a gente também. Melina, muito obrigado. Então, eu passo agora para o professor Dalson Figueiredo, da Universidade Federal de Pernambuco. Dalson, obrigado pelo aceite ao convite, por estar aqui com a gente participando desse debate. Então, 15 minutos, por favor.
Boa noite, professor Frederico. Agradeço novamente o convite. É um prazer estar aqui e agora que eu sei que eu estou entre especialistas, eu me sinto ainda mais à vontade, porque eu posso falar besteira com mais propriedade. Então, eu anotei aqui algumas coisas que o Rogério falou e que a Melina falou também, e eu vou tentar, de alguma forma, incorporar na minha fala, mas eu já queria dizer logo de cara que eles tocaram nas questões difíceis. Né? Então, veja, meu cabelo branco, eu vou no fácil. Então, o que eu vou apresentar para vocês é muito mais uma aplicação metodológica de mensuração de um desses indicadores que é cheio de problema. Então, eu vou na bola de segurança, né, que é muito mais fácil de fazer. Né? Então, Melina e Rogério tocaram nas questões difíceis, e assim, que elas têm que ser enfrentadas, mas aí tem que deixar na mão dos especialistas. Está todo mundo vendo aí? Então, eu acho que está todo mundo me vendo, porque eu só estou vendo a minha própria tela. E aí, enfim, lá vou eu. Estamos te vendo, sim, está tudo certinho. Estamos vendo um cachorrinho também simpático aqui. Você não, eu botei esse cachorrinho para poder ganhar uma coisa aqui. Então, você é a capa mais bonita dos trabalhos, porque o resto da apresentação vai ser bem feia. Né? Então, essa aqui é a minha cachorrinha, Malala. E aí, eu grifei aqui em amarelo. Então, isso aqui é um print do script do R, do projeto que a gente começou a fazer. Né? E eu coloquei em amarelo impacto e coloquei em amarelo também a data do início desse projeto. Né? Então, ó, 25/10/2019. Faz quase um ano que a gente começou a fazer esse script. E eu coloquei aqui, ó, o nome do professor Adriano Codato, porque eu já convidei ele várias vezes. Bora fazer, Adriano. Não, bora. E agora eu vou convidá-lo publicamente, que aí ele não pode mais fugir. E qual é a nossa perspectiva aqui? Tentar medir o impacto da ciência política a partir de um indicador específico para uma amostra específica de programas. Então, quando eu pensei esse desenho, não, vou focar em alguns casos específicos, e mais na frente eu explico por quê, e tentar observar, né, como se dá um impacto medido por um critério específico. Mas, tá, como é que se mede impacto? Se você não tem cachorro, compre um cachorro, adote um cachorro e você vai ver como ele vai impactar na sua vida, principalmente nas suas horas de sono. Né? Malala tem 2 meses, ela acorda todo dia chorando para receber atenção. E como é que a gente mede o impacto, né, de um trabalho acadêmico? Então, tem um trabalho clássico, que é o trabalho do Klingman, Goffman, de campanha, em 89, que eles dizem o seguinte, né, você tem, para você medir, né, o impacto individual ou agregado de um departamento, de uma instituição, né, você pode usar 4 dimensões. A reputação, que tende a ser mais subjetiva e você consegue medir via pesquisa de survey. O padrão de publicação, que aí volta para o que o Rogério falou, né? É você acompanhar o padrão de publicação de alta qualidade, mas aí fica difícil também de medir o que é qualidade, mas assim, eles apontam para esse indicador. Citações, que é o que a gente vai olhar. E por quê? Porque é sempre muito fácil de medir. Então, numa perspectiva puramente estatística, é uma amostra por conveniência. É o mais fácil de você mensurar e coletar. E a qualidade da formação ofertada aos alunos da pós-graduação. Esse último item, ele foi incorporado, né, na nova ficha de avaliação da CAPES em Ciência Política. Então, você tentar mapear em que medida os programas estão ofertando uma formação de qualidade. E aqui eu coloquei Todinho Napolitano e Bis Lemão, porque provavelmente foram produtos que tiveram baixíssimo impacto. Eu nunca conheci uma pessoa que, um Todinho Napolitano, que delícia. Não. Então, na área de marketing, na área industrial, uma forma de você medir o impacto de um produto seria pela contagem, né, de venda que você tem, o faturamento que aquele produto gerou para a empresa. E, como o Rogério falou, você tem uma variedade de fontes de onde buscar essas medidas de impacto. Eu vou falar um pouco, né, da GSM, que é o do Google Metrics. Então, uma primeira diferença, né, do Google Scholar em relação
o JCR e o SJR, que são as medidas mais conhecidas para medir impacto a partir da contagem de citação, é a amplitude. Então, existem diversos artigos bibliométricos, né, que defendem a mesma coisa. A base de dados, ou a cobertura, ou a quantidade de casos que serão amostráveis no algoritmo do Google Scholar, ele é maior. Né, e ele inclui, né, periódicos, ou inclui mais periódicos de humanidades do que as outras áreas. Então, a gente tem muita dificuldade, às vezes, de encontrar nenhuma revista indexada, uma revista nacional de ciência política, que tenha fator de impacto. Ela não tem. Ou se ela não tem, como é que você vai hierarquizar? E aí começa uma grande dificuldade. Né? Essa seria uma vantagem do Google. Tem desvantagem? Claro que tem desvantagem. Então, um dos pesquisadores que eu utilizei, ele dá, inclusive, tem um artigo que mostra um passo a passo de como você inflar o seu índice G do Google. Como o Rogério falou, se você tem muitas publicações, né, você vai ter uma chance maior de ter mais citação. Né, o índice H, ele é mais difícil, então ele é um pouco mais estável do que o índice G, mas você consegue também inflar a quantidade de citações se você tem uma grande quantidade de artigos publicados, independente da qualidade. E como medir qualidade? Só Jesus na causa. É bem mais difícil medir qualidade do que medir quantidade. Índice G, de acordo com um artigo, que é um artigo mais antigo, do professor Gary King, ele reporta, né, então é uma PUD de outro trabalho, dizendo que 90% dos artigos em ciência política nunca recebem uma única citação. E aí, para quem estuda essa parte mais de biometria, você encontra, né, que na física, principalmente, você tem uma distribuição de power law, que eles chamam. Então, alguns poucos artigos recebem muitas citações, mas a maior parte dos artigos recebem quase nada ou zero. Então, o índice G, ele surge como uma tentativa, né, como uma tentativa de ofertar um novo indicador para concorrer com o indicador de JCR. Como eu falei, ele tem uma maior cobertura, então, para medir fator de impacto, você tem um viés de revistas de língua inglesa. Então, você tem muito mais revistas em inglês do que em outras línguas. O Google Scholar, ele é um pouco mais plural nesse sentido. O Google Scholar, ele incorpora os preprints. Então, tem áreas, né, que a velocidade da publicação é muito grande e vocês, às vezes, já tem um artigo preprint que tem várias citações, mas o tempo de vida do artigo também é muito curto. Então, a depender da área, né, um artigo ele sai, é citado muito rápido, mas ele é esquecido também muito rápido. Tem outras áreas que já é o contrário. Você demora um pouco mais para ganhar a citação, mas essa citação tem mais durabilidade. Né? Uma grande desvantagem do Google, do algoritmo do Google, é que ninguém sabe como ele é calculado. Então, o CIMAGO e o Web of Science, eles informam exatamente como, né, quais são os critérios que são utilizados para incluir aquelas de revistas. Você pode criticar os critérios, mas eles estão dados, estão transparentes. Pela revisão que eu fiz, essa foi uma das principais críticas endereçadas ao Google Scholar, é porque você não tem uma forma clara de entender qual foi o critério, né, de encontrar, de incluir aquela revista na amostra. Eu trouxe aqui uma listagem, então se você entrar no link do Google Scholar Metrics, você consegue hierarquizar as revistas por número de citações. E aqui o Google ele dá para você o índice H5 e a mediana do índice. Então, você consegue visualizar, né, quantos artigos têm pelo menos 5 citações ou quantos artigos têm aquela quantidade X de citações que é representada pelo H. Se você deixa a opção em inglês, você consegue ver várias revistas e várias desagregações. Então, o próprio Google, as próprias métricas do Google são muito mais desagregadas para a língua inglesa do que para o restante das línguas. E aqui você consegue, por exemplo, hierarquizar as revistas, né, em ciência política. A Melina falou, né, do American Political Science Review, ele está aqui em segundo lugar, né, brigando ali com o American Journal of Political Science, e aí você tem as revistas que são consideradas canônicas na área. E aí, né, voltando a Malala, e aí, pô, eu estou falando de um cachorro, né, antes tinha a foto de Bourdieu,
E aí eu queria deixar essa pergunta, essa provocação para a Melina e para o Rogério. Né? O que é melhor? É você publicar na Nature, que você tem um índice altíssimo de IH, mas não receber citação nenhuma, ou publicar numa revista que é não indexada e ter várias citações? Porque como o Rogério falou, né, o fator de impacto nada mais é do que uma média, mas é uma média da expectativa de citação. Então, se uma revista tem fator de impacto 20, é como se, né, cada artigo que foi publicado nos últimos, né, no período histórico de tempo, nos últimos 2 anos, tivesse tido 20 citações. Mas não é o que ocorre, porque a distribuição é muito assimétrica. Então, nada garante que você, publicando uma revista de alto fator de impacto, você vai ter também citações no mesmo nível. E aí, quando você recebe citação, é só pelo trabalho ou é também da onde você é? Então, antes da foto de Malala, tinha Bourdieu. Né? Se Bourdieu fosse professor de uma universidade boliviana, ele teria a mesma quantidade de citações que ele tem estando no grande centro? Então, quando você mede, né, a citação, você não está medindo só o impacto do trabalho, você está medindo uma série de outras variáveis que estão por cima, variáveis mais estruturais, né, que condicionam o padrão de citação. A Melina usou o termo localidade dos publicantes. E faz diferença usar fator de impacto, o indicador do Google ou outros indicadores, de acordo com um levantamento que eu encontrei, para fins de modelagem inferencial, não. Faria diferença se você fosse fazer a análise descritiva. E aí eu coloquei aqui a foto de um manjericão também. Como assim? Pinole, noz e castanha do Pará. Então, se você gosta de cozinhar e se você já tentou fazer molho pesto, né, eu desafio você a provar, né, num teste cego, o pesto com pinole, o pesto com a noz e com a castanha do Pará, e você sentir a diferença. Agora, o custo do pinole é altíssimo. Para fins de modelagem, né, essa alta correlação entre os indicadores, quer dizer o quê? Se você utilizar o fator de impacto, o SJR ou o GSM como variável dependente, você tende a encontrar os mesmos resultados. E uma vantagem adicional, né, do índice G, ofertado pelo Google, é que você consegue visualizar o total de citações do pesquisador. Então, você sai do nível agregado de olhar para a revista, e você consegue olhar o pesquisador. Os outros índices também dão isso, mas o do Google, ele dá numa amostragem, como eu falei, maior. Então, você consegue visualizar isso de forma mais representativa do total de trabalhos que foi feito. Você consegue ver os últimos 5 anos de performance desse pesquisador de acordo com o índice H. Você tem o H, então já tem muito professor nos Estados Unidos que coloca o índice H no currículo Vitae. Então, você entra no currículo, tem lá, meu H é de tanto, meu H10 é de tanto. E aqui eu coloquei a foto de Guy King, que é um dos professores que eu sigo para, enfim, elaborar material de aula, eu tento acompanhar as coisas que ele faz. Aqui, aí eu pensei, pô, né, massa, tive uma grande ideia. Eu vou tentar hierarquizar, né, os artigos em ciência política, né, os pesquisadores em ciência política, de acordo com algum indicador de produtividade. Eis que já tiveram essa ideia, né? Pô, acho que é uma ideia boa, por isso que eu coloquei lá 2019, né? Então, a ideia original foi 2019, mas em 2019, né, tem um artigo publicado fazendo exatamente isso, para os Estados Unidos. Então, o Kim e o Goffman exportaram o trabalho do Kigleman, que fez isso na década de 80. E eles fazem, né, então, a partir do Google Scholar, né, o ranking dos pesquisadores e por coorte, né, para poder garantir uma certa comparabilidade, por gênero e por campo. Então, volta um pouco para o que a Melina falou, né, de você conhecer melhor os padrões de publicação da área. E, à medida que eu ia procurando mais artigo, tudo que eu encontrava era sempre sobre os Estados Unidos. Então, você tem uma produção gigante sobre os Estados Unidos e, para o Brasil, muito pouco. Quer dizer, nada. E aí é aí onde a gente tenta contribuir. Então, o que foi que a gente fez? Eu entrei no site da CAPES, do Sucupira, e, tentando uma perspectiva mais ambiciosa, ao invés de fazer só aqueles programas que eu coloquei no título, eu não, vou fazer tudo. E aí tirei um sábado à tarde para ir pegando todos os programas, todos os docentes de todos os programas. E aí a gente conseguiu, né, formar uma planilha com todos os programas
que participaram da última avaliação quadrinal da CAPES, com 615 docentes. Esse trabalho foi totalmente manual. Depois disso, e aí eu peço licença para vocês para mostrar, eu não sei se eu vou conseguir mostrar um pequeno vídeo, eu vou dar play aqui. Então, depois disso, a gente tinha que buscar, eu não sei se você vai ouvir o áudio também, Olhos do Tigre, de Rock. Então, o que a gente fez foi um script para, a partir do nome do docente, entrar no Google e retornar o ID dele. Né? Porque esse trabalho pode ser feito de forma manual, mas é muito trabalhoso. Né? E aí, o que a gente fez foi isso. Né? Lá pelas tantas, o Google percebeu que a gente estava agindo com esse script e deu esse erro aqui para a gente. Né? Too many requests. Então, você está tentando pegar informação demais da gente e derrubou o nosso script. A forma como a gente contornou isso foi colocando um slip no código, né? E aí é crédito para o aluno, o nosso coautor e ex-aluno, Lucas Silva, que ele falou, não, bora colocar uma interrupção de tempo maior, bora botar 30 segundos. Então, a cada 30 segundos, o robô vai lá e pega, né, o ID do professor daquele programa. Né? E aí, ele vai no nome, se o professor tiver o Google Scholar, ele coleta, se não, ele dá erro. Né? Mas o fato de dar erro não quer dizer que ele não tem. Né? Só quer dizer que pelo nome completo do docente, ele não encontrou. Então, uma parte, a gente vai ter que fazer de forma manual, para complementar. Depois disso, com cada ID, então, cada ID do Google Scholar, né, é um docente. O que a gente tem que fazer, na verdade, é juntar todos os docentes, né, de um mesmo programa para eles formarem, né, um grupo. E aí, felizmente, existe um pacote, né, que faz isso para você. Então, a gente pegou um pacote do R, está aqui o link, e agora essa parte é manual. Você tem que identificar o ID de cada professor e juntar, enfim. Mas depois que você faz, a grande vantagem disso é que você pode atualizar a quantidade de citações daquele programa todo dia, na verdade, em tempo real. Então, eu acompanho, né, o padrão de citação da ciência política em tempo real. Toda vez que sai um artigo novo do Codato, eu consigo visualizar aqui no script. E aqui, alguns dos resultados. Eu não sei se todo mundo está familiarizado com o Ryuk, do Death Note, mas o Ryuk, ele conseguia olhar, né, para você e ele vê quantos anos de vida você tem, né? Esse script, ele vai permitir isso, olhar para um docente e saber quantas citações aquele docente tem de acordo com o Google Scholar, né? Então, salvo juízo, eu acho que esse é o primeiro levantamento feito na nossa área, né? Então, um pesquisador típico de pós-graduação em ciência política, ele recebe, né, 1.060 citações com um desvio padrão de 3.164. Então, veja, alta variabilidade. Por quê? Você tem dois camaradas aqui, que é o professor Fernando Limonge e o professor Avritzer, que estão muito distantes do padrão do grande grupo. Então, essa média, ela não representa, né, a tendência geral da disciplina. Né? É um grupo ainda muito heterogêneo. E aí, a quantidade de informação que a gente pode... enfim, a quantidade de análises dessa base de dados é infinita. Eu trouxe só alguns exemplos. Aqui está a variação por programa. Então, a gente consegue ver, né, a quantidade de citações, né, todos esses númerozinhos do lado de fora do box plot são exatamente casos distoantes. Então, para cada programa, você tem como saber quem é aquele docente que tem um padrão de publicação muito diferente do restante do grupo. Aqui eu tenho a lista dos 10 mais citados, né, por instituição. E aí você tem Fernando Limonge, com quase 25 mil citações, até chegando ali em Lúcio Renault, com um pouco mais de 4 mil. E como o Rogério falou, né, o índice H, ele é influenciado pelo tempo. De fato é, olha aqui. Então, a gente correlacionou, né, o tempo de carreira de um docente com a quantidade de citações, e a relação é muito bem definida, mesmo tendo erro de mensuração. Então, a gente encontrou docente aqui que tem mais de 200 anos de carreira. Isso não faz sentido nenhum. Isso claramente é erro de extração, né, ou de alimentação
do currículo do professor, já que a gente fez isso de forma automática, então não teve como checar docente por docente. Essa base de dados, com certeza, ainda tem muito erro. Mas se mesmo com erro a gente conseguiu ver um padrão bem definido, quer dizer que quando a gente limpar isso, vai ficar ainda mais forte a relação entre tempo de carreira e padrão de publicação. E aí, se você começa a condicionar, por exemplo, liberação de recurso, então, se você começar a tomar decisões a partir do padrão de número de citações, você vai beneficiar os pesquisadores mais velhos, em detrimento aos pesquisadores mais jovens. Então, limitações. Nós encontramos que vários docentes não têm perfil no Google Scholar, vários docentes não mantêm atualizado, então ele criou o perfil e deixou lá. Então, a gente tem um professor de ciência política com artigos da área de física e de engenharia e de câncer de mama. Então, assim, esse trabalho não tem como a gente fazer automatizado, tem que ou o docente limpa, ou depois da coleta, a gente faz a correção. O mais correto é fazer essa comparação por coorte. Então, você não pode comparar um docente que tem 30 anos, 20 anos de universidade, com o que acabou de entrar. Então, nós estamos cientes disso. E o índice G, assim como o fator de impacto, ele não pondera pela qualidade da citação. Então, se você receber uma citação na Nature, na Science, conta igual a você ser citado na pior revista do mundo. Você gostou mais? Quer saber mais sobre o assunto? Eu deixei aqui alguns links de referência onde você pode encontrar um material de suporte. Tem aqui a comparação do Google com o fator de impacto e com o SJR, bastante sistemático. E aqui alguns links de interesse que podem ajudar a melhor compreender esse tema. Então, pessoal, muito obrigado. Eu espero que tenha ajudado aí e tenha respeitado o tempo. Talson, muito obrigado pela sua apresentação, fez sucesso aqui, a apresentação foi muito divertida, estou vendo aqui nos comentários, todo mundo gostou das imagens. Eu nem sabia que existia todinho napolitano, mas também não quero provar. Talson, um comentário muito rápido, enfim, eu tenho feito os comentários no final das apresentações, mas a questão do tempo que você colocou é muito importante para a gente pensar, como o Rogério já tinha colocado, né, essa variável tempo é muito importante, e aí volta no ponto que a Melina tinha colocado e que joga para outros debates futuros que nós vamos ter aqui, né, ou seja, a diversificação interna do campo, inclusive em termos de questões geracionais, né, porque passam também por, circulou, muita gente deve ter recebido um gráfico que está circulando sobre investimentos em pesquisa nos governos, nos últimos governos, né, enfim, e a queda drástica que afeta gerações, né? Então, acho que esse é um ponto também importante para a gente pensar a partir de agora nesse nosso ciclo de debates. Então, eu passo agora para a nossa última apresentação, o professor Adriano Codato, da Universidade Federal do Paraná, que também é um dos organizadores desse ciclo. Adriano, obrigado, e está com você, 15 minutos. Obrigado, Frederico. Boa noite a todas e todos. Eu vou falar bem perto do microfone e, às vezes, gritando, porque eu estou com um problema no meu som. Às vezes tem aplicativo que funciona, às vezes não. Eu tinha preparado uma apresentação mais geral sobre fator de impacto e o seu impacto na ciência política, mas como as regras do novo Qualis ficaram prontas, foram deliberadas pelo CDC, CAPES, a semana passada, essa semana foram divulgadas no Colégio de Humanidades, eu vou juntar duas coisas, eu vou apresentar as novas regras do Qualis, que vai valer para a avaliação dos programas neste quadriênio, e algumas simulações que eu fiz utilizando os nossos periódicos para ver o impacto do novo Qualis. Tá? Eu vou compartilhar, então, a minha tela. Frederico, quando faltar uns 3 minutos, você me avisa, porque senão eu posso me perder na quantidade de exemplos. São poucos slides, mas tudo bem. Muita coisa para falar. Suponho que está todo mundo vendo, sim. Ok? Sim. Bom, suponho que sim. Ah, obrigado. Bom,
Eu tenho uma imagem também, não é uma imagem tão bonita quanto a do Dalson, mas é sobre impacto também, é sobre impacto na nossa área, mais ou menos uma metáfora sobre o impacto do do novo Qualys. Tá? Então, eu quero explicar o que é esse Qualys referência, para quem ainda não está familiarizado, que eu acho que é a maioria da comunidade. Como é que ele está organizado por estratos, o que é uma área-mãe, como será calculada, a área-mãe de um periódico, as bases e indicadores que nós devemos usar, como é que a gente calcula agora o universo de periódicos, que é diferente das outras avaliações, e o impacto do impacto. Tá? Bom, o Qualys Referência é um novo sistema de classificação de periódicos da CAPES. Alguns se referem a ele de maneira, eu acho que mais precisa, como Qualys único, no seguinte sentido: cada periódico tem apenas uma classificação, A1, A2, A3, A4 e assim por diante. Como vocês se lembram, nas avaliações passadas, um periódico podia ser A1 numa área, mais B4 em outra, isso não ocorrerá mais. Então, um periódico, uma classificação e um critério de classificação para cada periódico, que é o seu impacto medido em termos de citação. O que varia aqui é a base de citação que se vai usar, ou Web of Science, ou Scopus, ou o Google Acadêmico, mas ele é único porque cada periódico tem uma só nota e essa nota é calculada com base no impacto em termos de número de citação. Aqueles outros critérios como língua, origem, se está indexado ou não está indexado, se é pontual ou não é pontual, qual é a periodicidade do periódico, se o conselho editorial é formado assim ou assado, esses são critérios externos, completamente externos, que não valerão mais para a classificação de um periódico. Agora, são 8 estratos, não é? A1, A2, A3 e A4 é o estrato qualificado, depois B1, B2, B3 e B4, aí nós temos o estrato C, que não pontua, e publicações que não são publicações periódicas, mas que às vezes são informadas, como blogs e assim por diante. Todos os periódicos predatórios vão ser classificados em C, portanto, não deverão contar. Não deverão, não. Não contarão nada. Tá? Essa é a distribuição da quantidade de periódicos por estratos e percentis. Então, cada 12,5% do N total de periódicos daquela área vai estar num extrato, então vai ser assim que vai ser distribuído, não é? Distribuído, a quantidade de periódicos vai ser distribuída dessa maneira, não é? E os periódicos, como vai ter uma nota para cada periódico, o periódico precisa ter uma área que seja a sua área predominante, né? Ou a sua área-mãe. Então, eu vou utilizar aqui um exemplo conhecido nosso, que é o periódico BIB, que é a Revista Brasileira de Informação Bibliográfica, editada pela Ampox. Então, qual seria a área-mãe da revista BIB? Né? Seria a área onde mais se publicou, ou os professores filiados a determinado programa, ou tipo de programa, ou área de programa mais publicaram. Então, se mais professores e estudantes, autores e autoras da área de ciência política e relações internacionais mais publicaram na BIB, a BIB é a área mãe da BIB é ciência política, ou sociologia, ou antropologia, ou geografia, e assim por diante. Então, como é que a gente calcula a área-mãe? Como é que vai ser calculada a área-mãe? Vai se tomar um periódico e vai se verificar. Em todos esses anos aqui, de 2013 a 2019, que área mais publicou naquele periódico? Então, em opinião pública, se publicou mais autores e autoras vinculados aos programas de ciência política e relações internacionais? Então, opinião pública é um periódico que vai ser
classificado, vai receber uma nota da Ciência Política e Relações Internacionais, isso vai valer para todas as outras 49 áreas. Né? Se nesse período todo não houver predominância de uma área, né, se calcula para os últimos 3 anos. Tendo acima de 50% de maternidade, então esse periódico pertence a uma determinada área, ciência política, ou sociologia, ou antropologia, ou assim por diante. Tá? Para classificar os periódicos, né, então os periódicos serão classificados pelo seu impacto, né, pelo seu impacto medido pelo número de citações, e aí a área de avaliação, há 49 áreas de avaliação na CAPES, a área de avaliação escolhe qual é a base e o indicador bibliométrico padrão que quer utilizar para ordenar, para ranquear os periódicos em que os docentes e discentes publicam. Né? É possível usar a base Scopus, e aí o indicador é o SiteScore. É possível usar o Web of Science, e aí o indicador é o fator de impacto, que o Rogério mencionou. Aqui a Scopus mudou o cálculo, né, para uma janela de 4 anos, melhora um pouco o número, quer dizer, melhora o cálculo, mas piorou as notas dos periódicos brasileiros. O Web of Science, a janela de citação é de 2 anos, e o Google Scholar, aí é possível utilizar, né, o índice H para os periódicos, seja o H5, quer dizer, o volume de citações nos últimos 5 anos, ou o H10, quer dizer, o volume de citações nos últimos 10 anos. Por exemplo, História e Educação vão fazer um cálculo de H10, quer dizer, as citações dos últimos 10 anos. Né? A área de Ciência Política e Relações Internacionais vai utilizar o índice H, né, do Google Acadêmico, não vai utilizar o Web of Science e Scopus, porque a cobertura de periódicos nessas bases é muito restrita. Então, de tudo que se publica na nossa área, nós temos menos de 10% indexado no Web of Science e 18% indexados a Scopus, não é, periódicos indexados aí, e já no Google Scholar a gente tem uma cobertura bem maior, não é? Então o que vai valer é o H5 do Google Scholar para o cálculo da hierarquia dos periódicos e para a nota dos periódicos. Né? O que muda essencialmente nesse novo Qualis, além da ideia de área-mãe, além de Qualis único, quer dizer, nota única ou critério único, quer dizer, fator de impacto medido por citação a partir de alguma base, né, é o fato de que o cálculo deve levar em conta não mais o quadriênio, né, onde se publicou, mas o intervalo, os periódicos onde a área publicou entre 2013 e 2019. Então, a gente amplia bastante o universo de periódicos. Além disso, como é que era calculado antes, como é que a gente hierarquizava anteriormente os periódicos, onde docentes e discentes da área de avaliação publicaram, era preciso hierarquizar esses periódicos e apenas esses. Se fossem 300, 400, 900, entrariam esses periódicos na classificação. Agora, não mais, agora o cálculo vai ser onde se publicou de 2013 a 2019, E mais as bases internacionais. Então, quer dizer, como é que vai ser composto o universo de periódicos da área de ciência política e relações internacionais, mas também das outras 48 áreas? Né? A partir da somatória de onde se publicou nos dois últimos neste quadriênio e no anterior, e mais as bases, Scopus, Redalic, Web of Science, tá? Então, são as bases ERIPLUS, que é uma indexadora europeia,
não é? Onde nós temos 544 periódicos indexados lá, mais a Scopus, quase 1.700, mais Web of Science, 230, mais Redalic, 799, mais Simago, 1.750. Não é? Então, como é que será calculado o novo Quaerus, não é? A partir desses quase 5 mil periódicos, mais onde se publicou no quadriênio passado e neste quadriênio, soma tudo e aí hierarquiza com base no quê? No H5, né? No fator de impacto medido, entre aspas, né? Medido pelo Google Acadêmico. Claro que essas áreas vão ser auditadas, né? por um comitê, porque, por exemplo, em Scopus, né? Quando a gente vai olhar o que está dentro aqui dessa pastinha política, Ciência Política e Relações Internacionais, e Sociologia e Ciência Política, tem periódicos, por exemplo, da área de administração, que puxam demais o H lá para cima. Não é? Então, onde não se publicou e onde, embora a base considere um periódico de ciência política, nós vamos olhar periódico por periódico desses quase 5 mil para ver se tem, de fato, aderência. Mas a regra ou a ordem, não é? É utilizar uma nota, fator de impacto, no nosso caso o H5, somando com o que foi de fato publicado, com esse estoque que vem das bases indexadoras. Tá? Então, vejam só, como é que era calculado como é que era calculado, não é? Como é que eram calculadas as notas do Quaerus periódicos? O que era publicado no quadriênio? Não mais. É o que é publicado no quadriênio, mais o universo de periódicos de ciência política e relações internacionais do mundo, isto é, das bases indexadoras. Então, antes nós tínhamos um Quaerus de 1.000 e poucos periódicos, não é? 1.000 e poucas revistas, agora nós vamos ter uma lista de aproximadamente umas 3.000. Bom, e qual é o impacto dessa regra, que é uma regra decidida pela CAPES, pelo CTC da CAPES? Sujeita a alguns ajustes, evidentemente, mas esta é a regra. Não é a regra da área de ciência política e relações internacionais, é a regra que nós devemos obedecer. O impacto do impacto é o seguinte, quando a gente, por exemplo, se a gente fosse usar o site score da Scopus, a gente compararia, a gente colocaria numa lista só os periódicos de ciência política dos Estados Unidos e os periódicos de ciência de ciência política, onde nós, da área de ciência política e RI, publicamos. Então, vocês têm aqui, didaticamente, a comparação entre o site score. Isso é para 2018, quando o cálculo era diferente de 2019. 2019 mudou a janela para 4 anos, mas também piorou bastante os números aqui, pioraram bastante esses números aqui. Tá? Então, enfim, nós vamos juntar isso, não é? E vamos fazer uma lista só. Mas como nós não vamos usar site score, né? Nós vamos usar H-índice, a diferença não é tão grande, mas há diferença e eu vou mostrar. Qual é o problema da gente usar Scopus, SiteScore, Web of Science, fator de impacto, para calcular impacto, é que esses períodos... enfim, uma série de coisas que nós vamos discutir ao longo das 12 lives que nós temos programadas, não é? sobre a ciência da ciência política, mas um problema muito grande, ou dois problemas que a gente identifica é, uma cultura muito, muito diferente das nossas humanidades, que é não citar artigos e não citar artigos recentes. Em segundo lugar, os nossos artigos ou artigos publicados em línguas que não o inglês recebem muito pouca citação. Eu fiz uma comparação aqui do site score de 2018 com periódicos do Brasil e da França e vocês veem que nós não estávamos tão mal na fita assim quando comparado com os periódicos de ciência política da França. Mas também, se a gente colocar aqui periódicos de Portugal ou da Espanha ou da Alemanha,
o SiteScore é neste nível aqui, de 0,7 para baixo. Não é? Só comparando aqui, ó, no caso dos principais periódicos dos Estados Unidos, é de 4 para cima. Bom, Adriano, só desculpa, você pediu para avisar, você está aí nos seus 3 a 5 minutos finais, mas eu sei que essa é a hora que o meteoro cai, então pode continuar. Tá, então, mas enfim, eu tô terminando, vou deixar espaço aqui para o nosso debate. Bom, o H-índice ele é calculado por essa fórmula, que é o H do número de papers pelo H de citações. Então, isso significa que esse dado eu peguei hoje à tarde, agora 17h44, tá? Que é o H5, não é? Que é o número de artigos versus o número de citações dos periódicos da área de ciência política no Google Acadêmico. Então, o American Journal of Political Science ele tem um H5 de 69. Como é que a gente lê isso? Ele tem, nos últimos 5 anos, 69 artigos que foram citados, no mínimo, 69 vezes. A American Political Science Review, 58 artigos que receberam, no mínimo, nos últimos 5 anos, 58 citações. Como nós estamos? Nós estamos assim. Tá? Este é o H5 brasileiro, calculado pelo Google Acadêmico. Tá? Por que nós utilizamos o Google Acadêmico e não o Scopus ou Web of Science? Porque a base de cobertura é maior. O Nelson falou isso, o Rogério mencionou isso. Tá? Então, há mais periódicos, entre aspas, indexados. E essa base, o Google Acadêmico, pega a citação de tese, dissertação, relatório, literatura cinza, livro e artigo também. Tá? Então, a nossa primeira revista, ou a revista onde a gente tradicionalmente publica, aparece aqui em 18º lugar, e 3 revistas tradicionais da nossa área, né, Opinião Pública, Sociologia e Política e Dados, estão aqui em 53º, 59º e 61º lugares. Né? Então, eu comparei aqui, eu fiz um gráfico comparando aqui, vejam só. Então, no que consiste o novo Qualis? Único. Você pega todos os periódicos onde se publicou e também onde se poderia publicar. Junta tudo numa lista e hierarquiza segundo o H5. Tá? Então, eu peguei aqui, eu identifiquei aqui em laranja, tá? os principais periódicos do Brasil, e são revistas da área de saúde, em azul os periódicos da área de ciência política do H5, em amarelo 4 dos nossos, ou 5 dos nossos periódicos mais bem situados. Revista de Administração Pública, Revista de Economia Política, Opinião Pública, Sociologia Política e Dados. Bom, então, basicamente, assim que vai ser definido o novo Qualis, os novos critérios, a gente vai levar em conta, então, agora, ou é obrigado a levar em conta, então, agora, a população de periódicos do mundo baseado num impacto. No nosso caso, escolhemos o H5 porque ele é mais generoso, mas mesmo ele sendo mais generoso, ele vai ter um impacto bastante grande sobre a ecologia dos nossos periódicos. É isso, então, Frederico, obrigado. Adriano, muito obrigado pela apresentação, enfim, que traz uma novidade recentíssima e que, de fato, tem um impacto aí de um meteoro mesmo na forma como a gente estava acostumado a ver, né, o ranking e fazer nossas estratégias de publicações e de olhar para isso a partir de agora. Bom, então nós encerramos as apresentações, agora é a hora que nós vamos fazer um debate a partir dessas falas, das questões que orientam o tema dessa mesa, e eu vou começar passando, em primeiro lugar, para a professora Luciana Tatagiba, minha colega aqui de programa, de departamento, que também é uma das organizadoras desse ciclo de debate, para ela fazer
enfim, os seus comentários e encaminhar as primeiras questões, e deixo aqui franqueado aqui para a audiência, para o público, encaminhar suas questões pelos comentários, a gente vai selecionando aqui, e eu passo, né, eu leio as perguntas, repasso as perguntas para os nossos convidados. Luciana, por favor. Obrigada, Fred, boa noite a todos, é um prazer estar aqui, embora as notícias não sejam boas. Acho que a gente vem realizar um desejo, que é de conseguir pensar a área de forma mais coletiva, a partir não só, né, de pensar o presente da área, mas de que forma as mudanças que a gente está vivendo hoje vão impactar futuramente na modelagem do nosso campo, na forma como produzimos, na forma como divulgamos o conhecimento. Então, a gente até tinha colocado no início, quando a gente começou a brincar com a ideia, que seria ciência política no divã, porque era um pouco essa ideia, né, de desenvolver. Acho que a Melina falou dessa coisa reflexiva sobre a própria disciplina. Acho que a gente tem feito pouco isso como comunidade, e isso é muito importante. E o nosso objetivo com esse ciclo de debates é abrir esse espaço para a comunidade pensar sobre si, pensar sobre as mudanças, na perspectiva de poder também influenciar esse processo, né, e não ser só levado por ele. Acho que hoje a gente começa com a discussão que me parece a mais hard e a mais nerd de todas elas, né? Bem típico da ciência política, enfim, uma discussão bastante complicada, mas muito determinante, porque acho que ela vai moldar de forma muito significativa, principalmente a geração futura de cientistas políticos, né? No sentido de como eles vão pensar, muitas vezes, onde produzir, como produzir, vai impactar a forma dos programas construírem, difundirem seu conhecimento, então acho muito... E porque a gente está também no processo agora de avaliação, termina dali a pouco o quadriênio, estamos todos envolvidos nesse debate, e o Qualis vai ser muito, um elemento muito, muito forte, muito importante. Eu queria fazer uma pergunta mais geral para todos vocês, pegando um pouco o espírito do nosso encontro, porque o que era um dos objetivos, né? É pensar sobre o retrato da disciplina, nisso é muito interessante que vocês trouxeram, que mostra esse retrato, né, e também os debates que a Melina e o Rogério trouxeram, que dão contexto dessa discussão, mas eu queria provocá-los a pensar um pouco mais o que isso vai significar no futuro da nossa área, quer dizer, quais são as mudanças mais significativas na modelagem da área que essas transformações no processo de avaliação estão trazendo. Porque também o nosso ciclo está pensado em pensar no que nós chamamos de três mecanismos propulsores da mudança na área, né? A ciência política está em movimento, e a gente se pergunta, está mudando, mas mudando para onde, né? A gente fala, olha, tem três mecanismos propulsores da mudança. A gente coloca dois exógenos e um endógeno, né? A gente organizou um pouco o ciclo em torno dessa ideia. E a gente está discutindo hoje o mecanismo propulsor de mudanças, que é exógeno e tem a ver com a avaliação, né? Então, pensando um pouco nisso, eu gostaria de provocá-los no sentido de que forma essas mudanças, né, nos processos de avaliação, fator de impacto, prestígio, etc., de que forma eles tendem a reconfigurar o campo da ciência política brasileira. Na forma como se produz, onde se produz, e como se constrói a própria ideia de prestígio e reconhecimento no interior desse campo. Então, essa é a primeira pergunta. A segunda pergunta, muito provocada pela fala do Rogério, né, porque o Rogério diz que continuamos num padrão produtivista, quer dizer, as mudanças no processo de avaliação nos mantêm numa lógica produtivista. Isso vai... numa direção oposta que a CAPES busca sinalizar com as mudanças que ela anuncia, né? Toda a ênfase em avaliações mais qualitativas, na recuperação da multidimensionalidade, na valorização da vocação dos programas, isso parece apontar para uma coisa mais, digamos, que preza mais pela qualidade do que para a dimensão produtivista e tal. E eu queria te ouvir um pouco, porque eu tenho a impressão também, principalmente quando a gente vê as mudanças nos processos de avaliação dos periódicos pelo CTC e a desconsideração das ciências humanas e sua especificidade, a impressão que parece é que a CAPES anuncia uma coisa e vai numa direção oposta.
né, indica na avaliação dos periódicos a direção oposta. Então, gostaria de ouvi-los em relação a isso, também pensando nos impactos futuros que isso terá na modelagem do nosso campo. Bem, depois eu tenho outras perguntas mais específicas, mas aí eu deixo para as próximas rodadas. Fred, seriam essas duas questões que eu gostaria de trazer para os nossos... E aí, gente, não posso deixar de dizer, né, o que é o amor à arte, Dalson? Impressionante, né? Fazer isso. Eu acho que é a demonstração do nosso amor à arte, perder dias montando um quadro como esse, assim, realmente. É disso que se trata, né? Porque a gente é tudo um bando de nerd quando pensa a área. É muito importante a gente poder fazer isso junto agora. Eu acho que esse é o espírito da gente não fazer mais sozinho, fazer colaborativamente, pensar colaborativamente a partir dos resultados que a gente encontrou nos nossos investimentos. Para pensar, enfim, por aí vai. Obrigada, Fred, é isso por enquanto. Ok, Luciana, eu vou emendar aqui, passar para as pessoas, para a gente fazer uma rodada, e duas questões pontuais que surgiram aqui, na verdade, três, né? Uma, acho que duas aqui são bem direcionadas ao Adriano, né? Os colegas podem saber disso, que é a Andrea Hoffman que está perguntando se a CAPES vai fazer uma simulação, né, para que os programas tenham uma ideia desse impacto aí, o impacto do impacto do meteoro aí sobre cada um dos programas. Para o Adriano também, o Rodrigo está perguntando como ficam as revistas brasileiras da área com esse novo quali, né, em quais estratos essas revistas tradicionais, antes a 1 e a 2, vão ficar, né? E o Álvaro Bianchi, nosso colega aqui do IFISH, comenta aqui sobre o movimento perestroika nos Estados Unidos, alertou para a possibilidade da ciência política adequar-se a normas próprias de outras disciplinas e, ao mesmo tempo, tornar-se irrelevante. Então, além das questões que a Luciana colocou, se vocês puderem acrescentar comentários sobre isso, principalmente as questões mais específicas aí para o Adriano. Então, eu passo, acho que podemos seguir a ordem, né? Começamos de novo pelo Rogério. Peço só que a gente, vocês, por favor, tentem ser... As perguntas não são simples, mas tente ser breves aí nas respostas para a gente tentar fazer, eventualmente, pelo menos mais uma rodada aqui de perguntas. Rogério, por favor. Obrigado. Bom, eu acabei iniciando com pressa, não agradeci o convite, né? E ouvindo tanto o IFISH agora, eu tenho que dizer que eu era vizinho do IFISH na graduação, estudei no IMEC ali na estatística, frequentei bastante a cantina do IFISH. E 95 em diante. Então, saudar aí o pessoal, vocês aí da Unicamp, né? Quanto ao produtivismo, eu me refiro realmente à minha área, eu não sei, porque eu participei da definição da ficha de avaliação e eu contei para os colegas da área que eu consegui convencer a comissão a abrir mão de contar toda a produção dos professores. Mas durou só uma noite esse convencimento. Né? No dia seguinte, alguém chegou, acordou e falou: olha, vai jogar fora, assim. E aí a gente não fez isso. Né? Então, de fato, existe um olhar mais qualitativo, eu destaquei isso. Né? Só que na minha área não se abriu mão do quanto mais melhor. Né? A minha sugestão, que durou uma noite, foi considerar 8 produções só e nada mais. E aí a gente, com isso, não teria uma neura por publicar muito, né? Tiraria o pé do acelerador, no sentido de que toda e qualquer pesquisa tem que sair uma publicação, com um aluno de iniciação, com mestrando, com doutorando, com um professor colaborador, entre professores do programa, ou seja, eu acho que esse estímulo ao fazer mais acaba sendo um problema, né? Então, esse é o comentário sobre o produtivismo. Quando a gente abre a fonte de informação para um Google acadêmico, né? Eu acho que Então, eu queria fazer um comentário sobre duas coisas, né? Um, de se analisar dentro de uma área, né? Que são estudos dos documentalistas do fim do século XIX, né? Poetler e La Fontaine, né, que eram documentalistas que analisavam, que logo depois vieram as leis bibliométricas de Bradford, né, no início do século XX,
E, então, se a gente olha as referências bibliográficas, a gente pode perceber o que é importante para a área, né? Então, se a área cita livro, é porque livro é importante, né? E se a gente fica com uma preocupação por causa dos indicadores de que as revistas não estão sendo citadas, então a gente está forçando uma mudança que parece desnecessária. A gente está querendo que os indicadores falem o que eles não falam, ou querendo que ele fale a língua das hard sciences. Então, simplesmente estudar as referências bibliográficas da produção científica da comunidade vai falar sobre as revistas nacionais, etc. Isso para não dizer olhar os lats, né, onde publica também, mas as referências falam mais, né? E aí a gente vai ver que a gente cita gente importante, independente de onde ela está, para nós, né? Importante para nós, independente de onde ela publica. Então isso que na biblioteconomia se chama de desenvolvimento de coleção, né? Eu vou desenvolver a minha biblioteca de acordo com o costume, né, a prática dos pesquisadores. Então, isso seria as referências bibliográficas, né? Quando a gente faz análise de impacto, é importante a gente fazer uma análise dos citantes, né? Então, eu posso ter citações no Google Acadêmico e ver que essas citações estão vindo, por exemplo, dos alunos da pós-graduação, né? Então, não estou colocando aqui qualquer questionamento sobre a qualidade do que os alunos de pós-graduação publicam, né? Mas alunos de pós-graduação tendem a citar seus orientadores, tendem a citar determinadas revistas, por exemplo, do programa, enfim. Então, vai havendo uma multiplicação de vieses que a gente perde esse controle. Então, eu acho que a gente, nos dois sentidos, né, olhando para as citações futuras e para as referências passadas, a gente tem que parar um pouquinho e ver que contexto é esse, que comunicação científica é essa que tá sendo vista, né, que processo é esse, que fluxo de informação que está acontecendo quando eu olho o consumo e quando eu olho o impacto. Essa é a questão, né? E depois pensar o que os indicadores estão dizendo, né? Aí tem questões, por exemplo, quando a gente olha as citações que vêm do Cielo, no Google Acadêmico, a gente tem duplicação, né? Às vezes o citante é o mesmo artigo e está lá, o resumo dele em português e inglês está contando, né? Sem contar as trampas editoriais, né? Como dizem os espanhóis, né? Aí você vai ter uma quantidade de TCC sendo indexado, capturado pelo Google Acadêmico, citando as revistas do programa. Então, assim, eu sei que na ciência política não acontece nada disso, que é só na minha área, né? Mas a gente precisa considerar, né, que é um sistema aberto, não existe controle, por isso que eu sempre sugiro, né, as áreas que entendam um pouquinho o que está acontecendo por trás dos indicadores. É isso. Obrigado, Rogério. A Melina pediu para inverter aqui a ordem. Eu vou passar, então, para o Dalcio, né, depois para o Adriano. Então, obrigado. Então, sobre produtivismo, aí tem aqui uma lei, que é a lei de Campbell. Eu queria ler para vocês, que é: quanto mais o indicador quantitativo for utilizado para tomar a decisão, mais sujeito ele será a pressões de corrupção e mais apto ele será a distorcer e corromper o processo que ele procura mensurar. Então, isso ocorre em várias áreas, na verdade. Então, não é só porque pessoal, ciência política, escolha racional, né, como a Luciana falou, pessoal, mais caxias, comportamento estratégico. Não, qualquer área. Então, existe evidência desse comportamento na área da educação, na área fiscal. Toda vez que você tem essa ideia de que um indicador vai ser utilizado para alocar prestígio, alocar recurso, os atores que vão ser beneficiados, né, ou prejudicados pelo indicador, eles vão correr atrás, meio que, sei lá, jogar as regras do jogo, né, na analogia do futebol, pô, você está ganhando 2-0, né, joga pelo empate, pô, joga na retranca, fica por ali, né, joga feio, chuta para fora, sim, né, sem muito... e aí, assim, é uma dificuldade, o Rogério falou, de fato, quando eu estava revisando, né,
Então, assim, eu fiz uma revisão somente dos trabalhos que usavam o índice G do Google. E aí tem um espanhol que eu fiquei impressionado, porque eles fizeram um experimento com o índice H, que foi o seguinte: eles criaram um perfil fake. E aí, né, eu, professor, eu oriento, eu vou criar vários alunos fakes também, que vão defender TCCs fakes, citando o meu trabalho. E aí eles acompanharam isso, depois de um tempo viram, né, eles conseguiram aumentar muito o seu índice H pelo uso estratégico, assim, lógico, né, desenfreado da ferramenta. Mas e aí, para você dividir o que é uso estratégico e o que é uso, sei lá, criminoso? Então, assim, a gente vai começar a ter várias dificuldades éticas no campo. Enfim, né, sei que é mais para responder, mas e aí? Se você não usa medidas de contagem, qual seria a outra opção? Eu queria ouvir vocês, que são especialistas, porque os programas, eles começam a responder a essas pressões externas da CAPES. Quando a CAPES diz, ó, a partir de agora, não vai ser mais isso, vai ser a cesta de produtos de qualidade, os programas se reorganizam e vão ofertar a cesta. Então, toda vez, né, ou seja, eles vão responder à colocação das regras. E aí, o que a Luciana falou, a gente não pode ser só passivo, né? A gente tem que ter alguma voz em dizer como isso vai ocorrer. Eu concordo. E a minha dificuldade é saber como a gente vai conseguir ter essa voz. Porque é um processo, né, de cima para baixo, a gente fica meio que ali correndo atrás para, enfim, não ter esse prejuízo, e as implicações orçamentárias são gigantes. Então, por exemplo, um programa aqui no Nordeste, você ser mal avaliado, isso implica em não bolsa. E o aluno sem bolsa no Nordeste, em geral, não pode fazer uma pós-graduação. Então, a gente tem aluno que ele vive da bolsa, ele paga o aluguel da bolsa, a passagem dele é com a bolsa. Então, enfim, eu não sei se ajudou tanto a responder, mas eu queria trazer, principalmente para o Rogério, como medir, Rogério? Então, se eu abandonar as contagens, o que resta para nós? Obrigado, Dalson. Adriano? Tinha caído aqui a minha internet. Sou eu agora? É você. Tá bom. Deixa eu começar com os recadinhos. Dalson, eu agradeço pelo convite da coautoria. Já topei, só não cheguei ainda a esse ponto da agenda aqui, mas vamos fazer o artigo, sim. E vamos utilizar os dados oficiais, porque agora os programas vão ter que informar o H índice de cada docente permanente e vai para a ficha oficial da CAPES. Então, a gente pode esquecer aí essa rotina e pegar os dados oficiais que vão ter que ser auditados pelo coordenador do programa. Pobre coordenador, que vai ter que obrigar cada colega a fazer um perfil no Google e depois verificar se não tem lá problemas de citação e etc. E aí, Codato, desculpa te interromper. Só para dizer que a gente podia disponibilizar o script para os coordenadores. Então, como a gente já tem ótimo. O perfil de todo mundo, a gente pode mandar, ó, Luciano, no teu programa, tantas pessoas têm, esse não tem, esse tem, esse não tem, fale com ele. Ah, seria ótimo isso. Seria ótimo isso. Então, ok. Álvaro, agradeço a questão. Segunda-feira, eu fiz uma reunião aqui com três estudantes aqui da pós, para a gente fazer aquele artigo que está pendurado ainda sobre classe e elite. Então, vamos fazer também. Tô chegando nele, que faz mais de um ano que o Álvaro mandou. Bom, sobre o padrão produtivista, e aí dialogando com o que o Rogério falou, respondendo a Luciana, na área de ciência política e relações internacionais, né, que compreende esses mais de 60 programas que nós já somos, o padrão produtivista ele não vai ser determinante na avaliação, porque cada docente vai ter contabilizado os seus 4 melhores produtos e cada programa os seus 10 melhores produtos. Então, o estoque total de artigos e livros e capítulos publicados vai ter um peso muito, muito, muito baixo na avaliação. Então, o que vai contar mesmo são os quatro melhores por docente permanente. Agora, dos discentes, eu não me lembro mais da regra, que é muita regra também que tem na nossa ficha. Mas, então, o negócio do produtivismo, a gente conseguiu
controlar muito por insistência, mesmo porque o Luiz Fernandes, que é o coordenador da área, batalhou muito por isso, inclusive contra a minha opinião, para considerar poucos produtos. Sobre o impacto desse novo Qualis na cultura da área, eu acho o seguinte, quer dizer, só dá para especular nesse momento, não é? Eu acho que, de maneira otimista, a gente pode dizer que a nossa produção ela vai ser obrigada a se internacionalizar. Então, a gente vai ser obrigado a tentar competir para publicar nos maiores e melhores periódicos de ciência política do mundo. Então, quer dizer, tentar competir, não é? Então, isso um aspecto otimista. O segundo aspecto que eu seria otimista é que as pessoas vão tentar responder estrategicamente citando coisas mais recentes. Então, talvez mude também o padrão de leitura, não só o padrão de produção, mas o padrão de leitura e de citação da própria área, né? Nós vamos ter uma live sobre o que vale mais, artigo ou livro, né, Luciano e Frederico? Um estudo sobre o que se cita mais na nossa área, se cita mais livro, se cita mais artigo. Pode ser que esse incentivo aqui, esse incentivo não, né? Quer dizer, essa imposição, né, leve a que a gente cite mais artigo e artigo mais recente, talvez. Né? De maneira pessimista, eu diria que isso pode levar a uma desorganização no curto prazo muito grande da vida dos próprios periódicos. Né? Os periódicos devem cair lá para B1, B2, B3, a grande maioria, vários em C. Não é? Nós devemos ter periódicos brasileiros, e aí já respondendo à questão da Andrea Hoffmann, nós vamos ter uma simulação, não é? Isso vai ser divulgado, não é? Vai ser um Qualis que vai ser divulgado o ano que vem, não é? Então vai ter uma simulação, mas, e o Rodrigo também perguntou se as revistas brasileiras, eu penso que as revistas brasileiras devem ficar lá pelo A4, mas vejam, não fiz cálculo, estou chutando, não sei ainda qual é o N final do universo de periódicos, isso vai ser visto base por base, a gente vai ter que definir, porque vejam só, tem, por exemplo, a sociologia está numa enrascada um pouco maior do que a nossa, porque, por exemplo, se eles aceitam o Web of Science, não é, a base toda, vem a Nature junto, que a Nature está indexada lá nas áreas de ciências da saúde, mas está indexada também na área de sociologia. Então, vem o fator de impacto da Nature, ou vem o H5 da Nature junto. Isso entra no cálculo, então isso joga mais ainda as revistas lá para baixo. Não é? Então, nós temos que olhar periódico por periódico para expurgar periódicos, não que tenham um H muito alto, porque não dá para fazer isso, não é, de maneira ad hoc, mas nós temos que olhar se o periódico da área de saúde que veio parar na nossa lista, que a gente tem que levar em conta, que tem um H5 muitíssimo alto, ele é realmente um periódico com aderência à nossa área. Né? Mas a área-mãe só vai ser definida depois disso, então nós vamos ter um ajuste também. Então, sim, é um Qualis único, uma única nota, tem que definir pelo H5, tem que usar o universo todo, mas depois das áreas-mãe calculadas vai ter um pequeno ajuste em que a gente vai modular onde vão ficar as revistas. Mas eu penso, eu chuto que os periódicos brasileiros não vão ficar em A1, ou A2, ou A3. Estou chutando isso. Pelos gráficos que eu mostrei para vocês, pelos valores de H5, né? Os periódicos brasileiros da área de ciência política, RI, e política pública e estudos estratégicos. E aí nós temos a questão mais difícil, que é a questão do Álvaro, né? Se a adoção desses critérios, que eu concordo, Álvaro, são critérios que valem muito para ciências da vida, são critérios muito que valem para ciências da saúde. Para as ciências humanas, esses são critérios que valem muito pouco. Inclusive, a cobertura, e o Rogério mostrou os gráficos, ele tem uma série de artigos
mostrando isso, né? Não só a cobertura de Web of Science e Scopus é muito baixa, né? Scopus, Web of Science mais ainda, como essa cultura de citação de artigos publicados nos últimos 2 anos é absolutamente alienígena na nossa área. Então, a gente tá medindo uma coisa com um termômetro completamente inadequado, né? Então, digamos assim, a irrelevância que a gente pode projetar, ela vai ser artificial, porque a gente está medindo com uma medida que não é adequada para a nossa área, isso de um lado. Por outro lado, nós temos uma medida de relevância que vai estar presente em todas as fichas de avaliação, que é o impacto social. E aí a nossa área, que é ciência política, RI, política pública, estudos de defesa, estratégia, etc., aí a nossa área se sai melhor do que outras áreas. Porque nós temos, de fato, cursos, muito programa profissional, não é? Programa de política pública, muita potencialidade dos trabalhos e dos formados, dos egressos, influírem em política pública. Então, a nossa área tem a possibilidade, eu não digo de compensar, porque toda que a nossa área, principalmente ciência política, ela é quase toda acadêmica, quase toda baseada em publicação, e agora quase toda deve ser baseada em publicação com impacto. Então, isso vai ter um impacto negativo. Agora, em termos de relevância, eu acho que nós estamos na frente, ou nós podemos estar bem posicionados de outras áreas de humanidades que não teriam essa relevância prática, que é algo introduzido pelo sistema novo de avaliação da CAPES. Eu sei que, para a teoria política, isso é uma medida também esdrúxula, então, citação por fator de impacto baseado em ciências da vida é esdrúxulo, impacto social em política pública é esdrúxulo para a teoria política, mas nós vamos ter uma live aí sobre o papel da teoria política, como medir, como comentar, como fazer, como citar a teoria política, que a gente pode discutir isso mais adiante. Desculpa a extensão da resposta. Obrigado, Adriano. Eu vou passar, então, agora para a Melina, para responder as questões que foram levantadas. Melina, por favor. Obrigada. Bem, primeiro, até pedi para os colegas passar na frente por uma questão mais de ouvir a parte mais técnica, para dar depois uma ideia mais do que eu entendo desse panorama. Primeiro, eu concordo inicialmente com a fala do Dalson, de que a primeira reação vai ser os programas mudarem sua estratégia, ou seja, jogar conforme as regras do jogo. Acho que não tem muita saída em relação a isso. E, em termos de impacto, destacando principalmente essa questão da internacionalização, de ter uma pressão ainda maior nesse sentido. E o que eu acho talvez interessante ser pensado é a questão desse padrão de leitura e citação, com todas as ressalvas das problemáticas, principalmente para a área mais teórica. Mas o que eu acho interessante é a gente pensar nessas mudanças articulado com esse movimento em se pensar a ciência política. Por quê? Porque a impressão que eu tenho, e acho que é de forma geral do campo, que a maioria dos cientistas não entende as métricas, não entende de que forma as questões estão sendo pontuadas, e aí também fica difícil ter um posicionamento crítico e saber quando é possível ponderar com outras tipo ações, iniciativas dentro da academia. Então, até por isso, um evento como esse é bastante importante para esclarecer e para a gente ter uma ideia melhor de como se posicionar e como mediar isso com outras questões. Por exemplo, o Álvaro mencionou no chat a respeito da perestroika e a respeito de que as métricas utilizadas não são propriamente para a gente. Um debate bastante recente nos Estados Unidos é como as políticas editoriais, elas também estão se articulando com isso. Ou seja, política de acesso a dados, de transparência, está sendo bastante questionado por parte da ciência política, que seria mais uma barreira que não seria própria a determinadas áreas da ciência política para se publicar nessas revistas. Então, por isso que eu
digo que é importante para a gente pensar na nossa política editorial, nos nossos processos seletivos, ou seja, conseguir ponderar tudo isso com mais clareza, mesmo que a gente não tenha tanto poder, como o Dalson mencionou, de talvez interferir nessas métricas. Melina, muito obrigado. Antes de encerrar, vou passar para a Luciana, ela queria fazer uma fala aqui também no final. Luciana, por favor. Obrigada, Fred. Não, eu só gostaria de você lembrar... Você está com a sua câmera desligada, está só o áudio. Tá. Obrigada, Fred. Eu só queria lembrar a todos que nós vamos ter agora, no final do mês de outubro, o 12º encontro da Associação Brasileira de Ciência Política. A programação está absolutamente fantástica. Nossa conferencista de abertura é o Andy Brown. Vai ser tudo online, obviamente. E convido a todos, porque certamente parte disso que estamos discutindo vai reaparecer lá. Para além de um conjunto de outros debates, temos as nossas ATs, que com uma forte confirmação, a gente até ficou imaginando que impacto teria o contexto da pandemia sobre o nosso evento, mas tenho certeza que vai ser um sucesso, estamos trabalhando com bastante afinco, junto com a equipe de organização local da Paraíba, apenas que a gente não vai para a Paraíba, é uma pena, mas enfim, continuamos trabalhando junto e temos uma programação bastante forte, bastante interessante, já está disponível no nosso site, então convido a todos, e justamente também em função do encontro da BCP, nós não teremos eventos agora no mês de outubro, né? É justamente para a gente poder reservar o nosso fôlego para o encontro. Era só isso, Fred. Obrigada e obrigada, enfim, por essa noite aí, por essa discussão. Obrigado, Luciana. Então, a gente vai encerrar aqui. Foi muito legal, uma primeira experiência. Enfim, a gente começou com um tema hard, né, como colocou a Luciana, mas ficou muito evidente que é um tema que articula outros tantos importantes, né? Então, a ideia do ciclo é justamente essa, a gente vai fragmentar o debate em mesas específicas, mas claramente essas coisas estão muito relacionadas, né? E nos impõe desafios de, como pesquisadores individualmente, fazer nossas estratégias para sobreviver nesse mundo, né? A Elisa até comentou aqui que as mudanças são assustadoras para discentes, né? Se entender o cenário nacional de impacto já é difícil, imagina se posicionar internacionalmente. Eu acho que impõe desafios para nós como programas, acho que principalmente o desafio que a gente tem que levar é esse como área, né? De fazer essa discussão como área, um pouco pela provocação do que o Rogério colocou, ou seja, da gente pensar internamente o que é a nossa produção, o que são os nossos critérios de impacto, de prestígio, para tentar discutir depois, né, o que está por trás dos índices e como nós nos adequamos, né? Então, acho que começamos uma discussão difícil, mas que levantou pontos muito importantes. Queria, então, reforçar para vocês que esse é um ciclo de 12 encontros, nós vamos fazer ainda mais dois esse ano. Eu tinha dito que, na verdade, a gente ia fazer dois, mas na verdade são três, né? Esse, mais dois. O próximo é justamente sobre teoria política, né? O Álvaro acabou de dizer aqui que a relevância da teoria política é falar o que os empiristas aqui têm que pesquisar. Mas a gente vai ter uma mesa que chama o Espaço da Teoria Política na Ciência Política Brasileira, que deve acontecer, a gente vai confirmar e divulgar, no dia 3 de novembro. Então, como a Luciana colocou, nós suspendemos a periodicidade do ciclo agora em outubro, por conta da realização do encontro da BCP, mas voltamos, então, no dia 3 de novembro, a confirmar, com a mesa sobre o evento, sobre o espaço da teoria política na ciência política brasileira. E depois, logo na sequência, porque o cronograma ficou um pouco apertado, provavelmente no dia 16 de novembro, vamos ter uma outra live, que é justamente sobre a relação entre livros e artigos, né? Padrões de citação na ciência política brasileira, um pouco para que a gente possa apresentar um mapa, né, dessas nossas opções, preferências em termos de produção, tanto de produção quanto de citação de livros e artigos, e quanto isso, como isso nos coloca em função de todas essas demandas de avaliação e essas perspectivas em termos de produção e de impacto. Agradeço muito a todo mundo que ficou aqui acompanhando a nossa live, ela vai ficar depois disponível ali nos canais do IFISH. Agradeço muito aos convidados que vieram aqui, Rogério, Dalson, Adriano, Melina, muito legal contar com vocês, muito obrigado pela participação. Agradeço muito a equipe da Secretaria de Eventos do IFISH, que viabilizou esse nosso primeiro encontro e que vai nos assessorar aqui nos próximos, e ao pessoal lá da
da Federal do Paraná, que também nos ajudou aí com a construção da nossa identidade visual, esse trabalho bonito aqui, que vocês estão vendo aqui, foi o pessoal lá da Federal do Paraná que fez. Então, é isso, muito obrigado. Então, acompanha nos canais do IFISH, nos canais das instituições envolvidas, IESP, Unicamp e Federal do Paraná, a divulgação dos próximos eventos. Boa noite.